In 1975, after 460 years of Portuguese rule, the Revolutionary Front for an Independent East Timor, Fretilin, declared independence for the small nation. 10 days later, Indonesia invaded. Fretilin fought the Indonesian military for the next 24 years. A third of the population, over 250,000 people, died as a result of the occupation. This was the highest death rate per capita of any genocide in the 20th century. In 1999, Indonesia agreed to a United Nations supervised referendum. The people of East Timor voted overwhelmingly for independence. The Indonesian army and the local militia it created burnt, looted, and killed, razing the country to the ground as they withdrew. A month later, the United Nations sent an Australian-led international peacekeeping force to East Timor. This is the story of one man and his struggle to rebuild his life and his country. Inicialmente foi difícil, foi mesmo difícil para mim familiarizar com este ambiente da vila, para ver esta luz. E depois o pior de tudo é que pronto, numa tarde estive a descansar, estive a dormir, e dormi num colchão, e nunca habituava a dormir no colchão. Eu não sei como, olha, já estava no meio da soneira, olha, virei para o lado, caí para o chão, caiu para o chão. Então pronto, eu assustei-me, já estava no chão, já estava em cima, já estava no chão. Então fiquei todo envergonhado a olhar para a vidraça, mas ainda bem, para a porta, mas ainda bem ninguém passou. Então pronto, subi outra vez à cama, fui dormir outra vez encostado ali à parede para não voltar a cair outra vez. Esta foi uma história. É. Francisco Guterres e Tambafuno ni fila ni naram Lu-OLO. Minha rotina seluruh sihuitu, ni husik ni escola, ni husik ni estudos, ni hamutu ko fretli ni saifo. Ni hare malu barak mak mate, tutui, ida, depois ida, depois ida, rihum barra, mai veri na fati info. Aguenta, to só tu mai quando o fito começa na vila ou na falha de itinerário. Realmente a minha vida passa o sida na Duni. Só que eu nunca rei para de ancatacat mai a soro fila fale malo ho camarada sira. Tama na Duni a minha neva a lua te boa tida nipe maca lutina. E o impressionante que ele te fale vai a loro ainda nipe maca humori sa vacara clori. Loro ainda nem despercebido. Mas bem, loro ainda bahau, halu reflexão bahau nia arrasik, halu reflexão bahau nia vida, atu o insama kane sembele, kane sembe valor hau nian, husi hau nia própria vida, atu bele fova povo ida ne. Embora ita uituan, mas bem hau sinti kata kane sa hau iha, hau nia familia nia klaran to makna fatin hal de, kane sa mas kamaran sir hau. Portanto hau, lori hau nia familia nia lan naran, mas particularmente husu, obrigado, obrigado barak ba kamaran sir hau. After Indonesia invaded East Timor, Fretilin, the country's first independent government, started a long, isolated battle for self-determination. Lu-OLO fought as a guerrilla fighter with Falentil, the armed resistance.
For over 20 years, he did not set foot in a village or a town. He lived in mountain camps or hid in isolated farmhouses. He was one of only a handful of army commanders to evade capture or death, and the only original member of Fretilin to have survived in East Timor. Now president of Fretilin, he is preparing the party for East Timor's first democratic election to choose a government. 16 political parties have registered to stand, and the United Nations will supervise the election. On the eve of the election campaign, Fretilin receives information that a kidnap attempt is to be made on Lu-OLO. Francisco Javier do Amaral denies any involvement with the threat against Lu-OLO. Javier was the first leader of Fretilin. In November 1975, a month before the Indonesian invasion, he proclaimed independence for East Timor and became the nation's first president. In 1978, he was expelled from Fretilin and was later accused of treason. He lived and worked in Jakarta for the next two decades. Javier returned to Dili in 2000 and, unable to reconcile with Fretilin, formed the ASDT, the Social Democratic Association of East Timor. This rival political party exploits many of the slogans, symbols and music of Fretilin. Fretilin is split in many small parts, you know? And the problem is that they are fighting against one another. The people don't know which one is the real representative of the Fretilin. The people will be divided. If the things going like this, it may provoke result in a civil war. Ni halu fali buat ni Fretilin apa saya fali kukunai? Ani sampai emak kukuni. Pois vai levar cartar tais para saber do moral ao teu ali. Fretilini, organização política. Né Laos be cultura e da be. Né sabe ada dunia né fali. Fila fali Fretilini sai fali ada dunia da bula por. Né ia programa político da né Laos at story fali be. Ti usira e da be bati a sira en wala hatene bati da malu sene ne matu mai. Mai perhana I fali ha pro fali ba saber do moral hanese uluk be feu da lista ni tempo. Pass it on there. Ah, lost. Pass it on there.
For East Timorese people, national days or big events, important events on your life, you have to offer some sacrifice to God. Maybe if we talk about East Timorese people, we can say that we are still in the 17th century. Now, people are in the 21st century. We are still in the 17th century. So you have to go back to 17th century to understand the people, the logic of the people, the way of life of the people, the way of thinking of the people on that time. So the Timor people say, we don't want to suffer anymore. So or they come and they join one another and make only one party, or we'll catch them. Before we die, before we kill them, it is our right. Because they are going to kill us. So before they kill us, we have the right to kill them first. Difícil também para mim foi que eu, nessa altura, aos 23 anos, casei-me com uma irmã e depois, pronto, essa irmã também não quis ir render-se ao inimigo, apesar de eu ter insistido para ela, portanto, ir para as vilas onde estava a sua família, mas ela não quis, pronto, acabou por ser também morta num combate nas montanhas de Timor-Leste. Mas cada vez que eu lembro, cada vez que eu vejo ou faço viagem pelas montanhas, vejo a montanha, o meu pensamento, o meu espírito volta outra vez para o mato. Nós vivíamos no alto lá daquele monte ali. Vivíamos ali também. Aquela chama-se Macfai. Aquele alto ali, para além daquele alto, era a nossa zona. Boa tarde, boa tarde. Um dia contigo lá. Essas pessoas. Essas pessoas são aquelas pessoas que nos cuidaram na frente clandestina, elas cozinharam para nós, cuidaram, deram informações, tudo, fizeram tudo. Este é o nosso guia, o mais fiel. Aquela outra é a senhora dela que tratava também de nós, aqui também as irmãs, as cunhadas estão aqui, aqui os tios também, todos eles. Então pronto, Vanessa nem habita lá. Bom dia. A importância é uma casa, sabe? Quando está amanhã, os saudades lá ali. Agora, em Nalar, você está andando lá. Você não quer falar assim, ó, que lá ele vem alto. Aí, em Nalar, você vai ao ela vai ser alto, sabe? Ele está na barra. É tu que ele está na barra. Que homem lá de asmo, isso aí, aqui. A
আমি তুমি বিশাল মাইজিলি ফেসে রেখে আমি আমরা প্রথম দেখবো ফোটো রাখি তো নির্মল এলিল আমরা আলাই ও আও দূরে তো দ্বারা তো সুমে তার দিয়ে ইসে আসে ইয়ার রনে নেক দিয়ে হে লাই হাও তো আমি অমাতে না হলিও না আরে লরে ইয়ে মেন ফোন আমার ফ্যামিলি সিরা আমার হারে মে বুকে হান রোপাই মে সেলোস আগোরা উস বাইমি সেলোস মাকে ইয়া ফোলেকেন কমান্ডা ফুনু কমান্ডা ফালিন্দিলি ইয়া ফোলেকেন orienta a população, esclarece a população, a do velho for resistência à sua ocupação militar indonesa. Seba for, camarada Cira. Membro do Comitê Central Fretlin Ninian, macacum orientações para o povo, toma a do velho luta. A do velho resiste luta. Para o cara que não embalar a mora, a cara que anda aqui, para o futuro que eu vou tomar aqui dali. Cai aqui, eu vou ter ali. Ameaça tu, ameaça sai, alguém lá, inimigo, né? Ameaça a rua, canhão, o morteiro. Hau la tau buat dia. Enquanto hau defend buat los, hau si baku na pati, bawa ina pati. Hau la sudur bayar mai. Iskul pemain si kene, hau akan kaca terlalu. Hau ni apa saja? Viva Fratri! Viva Pantone! Viva Kamara! Forte, how long? Denty! Ah, denty! You mean, I think you're a barracona, yeah? What's the school? How do you want to go to the class? You say, Larama, I want to go to the school class. You know, the same thing, I'll tell you about class. How do you think you're going to go to the school? I'm going to go to the school. I'm going to go to the school. I'm going to go to Ada 30, harus tahu pada itu makai dana. Masih awal aku yang halufung. Tambah aku baru kon. Ate hari ada itu farda, farda hatai sedih itu masih aku baru tiada itu. Hari ada itu kila tentang aku kair tiada itu akar kat suai tiaga, sunu tiaga. Hawla aku yang baru kon apa ratu halufung. Mas kuano funo hotona, fretlinha karak hari pas, hari estabilidade, hari domi, para tu desenvolve, a tu hadia povo nenia Moris, lau ba oi. Ida nema fretlinha karak, kamarad sila. Estou a gostar, mas estou também muito cansado. Ontem vi mesmo cansado. Todos nós, é. Todos nós. Eu não sei se você está fazendo isso.
Vira essa bola, bola não tá bem. Há muitas velhas, muitas irmãs que me aconselharam também para ter uma companheira, nenhuma companheira, que com quem devo partilhar, portanto, esta alegria da vida. Mas só que até aqui, concretamente, ainda não tenho conseguido dar um passo para frente. Isto porque pensei em avançar primeiro mais com a vida do nosso povo do que propriamente com a minha própria vida. Três dias. Quantos dias há? Não deixou ainda, estou a dizer que tem que seguir. Ah, não, mas eu apenas depois volto. Não sei. O que é que vim hoje? Tive uma tontura. Por causa do cigarro. Agora vou cumprir os meus deveres. De quê? De jornalismo. Não, dá, mas ali virado para aquela luz de fora é que depois fica. Mas a Nana Guzmão é sempre a minha amiga. Ao respeito, minha. Política maca, minha lá ralo partido e ao ir partido. Ele vai ser nosso candidato, ele vai ser candidato para o primeiro presidente de Timor-Leste. Esta sempre foi a posição da Fretilin, de maneira que não há mais equívocos nesse sentido. Ele vai ser o primeiro presidente. Embora não seja da Fretilin. Não é necessariamente ser da Fretilin para ser o primeiro presidente de Timor-Leste. Bons dias. Para camaradas, mulheres, madeiras, hoje na frente do nome foto. Frente minha mãe, a torre da vale. Ansa ame ansa família oin kia ame simu hodio mata ben ho triste ma ben ni ansa osamia ida mai tama I hape amne lima larang am familia atu honi de kata grian ni laku mai be osamia tau kali I am familia ni larang. Se me engano foi em julho de 98, foi a primeira vez depois de 24 anos quando entrei em minha casa. E nessa altura vi ainda a minha mãe viva. E a minha mãe morreu depois de 6 anos, ou depois de 6 meses, aliás, 6 meses. Bem, eu sinto emoção, sinto alegria, tudo, pelo facto de voltar a encontrar com os meus familiares aqui em casa, e apesar de ser muito pobres, mas enfim, sinto orgulho de viver junto desta família, destes meus
irmãos destas minhas irmãs, as minhas tias que estão aqui ao meu lado. Sinto muito, muito feliz por estar ao lado delas e no meio delas, de toda a família, claro. Durante a invasão indonésia, Nina e Renene, com a família Rusi Lu-OLO, ba castigo sira e hata ouro tamba nia maka iha ailara. E a missira anibesa nessa família ninia nebe maka iha vilalara, nemosu sei terus, tuiri nessa moça família sira nebe maka ba iha atauro tamba amene halu tos dook mos labele. E halu natar dook mos labele. Dalaruma ita hakara klaba doko ito mos labele tamba orside ita ba dook, ma bel desconfia di hakatak idene ba buka ninia família Lu-OLO iha ailara. Sim, quer dizer, inicialmente foi em 1991, quando souberam que eu estava ainda no mato vivo. Então foi a partir dessa data que eles desterraram os meus familiares para o mato. Inicialmente a intenção do inimigo era evacuar, portanto, era desterrar os meus familiares para o mato, no sentido de me forçar, portanto, a render. Mas nessa altura não quis render, até pelo contrário, quer dizer, isto aumentou cada vez mais a minha determinação, a minha força para continuar a resistir contra os vândalos indoneses. E a partir dali, então, eu nunca mais pensei, né? Eu disse que, olha, eu posso morrer. Mas já que agora, pronto, os meus familiares foram evacuados ou foram desterrados para Atauro, agora já não quero, a partir daquela data, decidir para não voltar a ver a cara dos meus familiares, porque também pensei que eles iam ser todos mortos, e então eu também decidi morrer-me no mato, mas infelizmente, aliás, felizmente, não morri, e muitos deles também já morreram, mas hoje estão aqui também outros. During the war with Indonesia, many families, after years of no contact, became convinced that their relatives fighting in the resistance had died. This was not always the case, and funeral services were often held for soldiers who were still alive in the mountains. Following Indonesia's departure, many of the guerrillas who returned to their families were met with a mixed response. Sim, anta am fila fale mai foi na lais ia 2000 nene ia ano novo nene am hotuba. Irmão falou ratela, camarada Lu, am hotuba bato hena ba ma família la simo fale. Família de imine am haluti am imine va timi mai fale hanesa fale mate clama anta makane. Am simo ohi nudar povo ho falentil, ne am simo. Mas am simo nudar família mai hela ho am la bele tamba. Ne be hodba ha uzizin dune, camarada Lu lo ha uzizin dune. Mau halu oin saita fila fale vetane família. Se mau sirva maka hanesa ne de takamata mai ami ki antau nemo problema bo tu baba am ki ami la contenti ia itania independencia nela. Many Palantir soldiers believe that a national ceremony must be conducted to reintegrate soldiers who were mistakenly declared dead back into the land of the living. Because of these animist beliefs, even Lu-OLO is not permitted to sleep in his family home. Come here.
Bem, eu, quer dizer, por sítios ou locais onde passamos, onde há emoção, também sinto emoção. Mas custa-me arrancar uma gota de lágrima nos olhos, porque este sempre foi o meu hábito. O que é mais importante é compreender exatamente o que aquelas lágrimas significam. E o que aquelas lágrimas significam também uma esperança. E a esperança deles existe na Fretilin. E então, agora, para mim, é outra coisa que nós temos que ver no futuro. O que a Fretilin tem que fazer para servir aquele povo, se eles depositam a sua confiança, a sua esperança nesta Fretilin. Então, estudei todas essas reações. Viva! Viva Fretilin! Viva! Vida ou morte! Viva! Mata Camões! Viva! Macleirune! Viva Valentino! Viva! Still a game. It's just a pastime. Just to enjoy yourself in this empty country. Where do you go? To the beach? It is hot there. To the mountains, it is cold. To stay in Delhi, you can fed up, the poor. So there is nothing to do. You have to find something just to pass your time, to spend your time. Terima kasih, Tang. Tamba, povo exige. Laos ba pedele, ba hutu hutu partido hutu hutu. E exige ba timoron, balo nebe, la tama karek partido, obrigação bot, kata ketina sanulu, Moris ne ten ki ekliu. La bela iha tan iha itene rain kata, itene ama ina sira tobe helete, iha krai bibi, maktoba mi te, fahi maktoba mi te, ba, la bela tan! Lai funu la foli. Rang nabe fakar ne laos rang. Mi, laos super mi. Lai da lai hadomi. Aun ya ai maksai tos. Agora nenen tem que treinar, até de ter dentro atacar tudo dança, agora vai ter que ela toda dança. Agora tem que ficar. Não dança de tal. Isso não funciona bem. Sabe mais cara. Montem que ela já era uma companheira. Diz? Se for assim até é melhor, né? Tem que fazer isto tudo. Agora eu não sei, só que agora não sei como é que vou comandar esta companhia toda. Eu não sei, porque vivi tanto tempo lá no mundo, nunca tive experiência, agora já não sei como é que vou comandar. Ou
ou então ou sou o comandado, ou eu sou o comandado, ou então eu comando outra vez como comandei a guerrilha. Os caras não. Os caras não. É um problema sério, é realmente. Isto fica bonito mesmo. É cangaru, é? Não é. Não é cangaru. Não, nós estamos no intervalo, podemos esta noite vamos divertir, vamos dançar, vamos fazer tudo. Vamos conviver com a nossa população, etc. Vamos fazer isto. Até porque eu não dancei durante 24 anos no mato, ou esta noite tenho vontade para dançar. Ita bela até tem cata. Bahira nessa ia be convive, ninha ita sempre foi formalidades. Tu ir formalidades sempre foi ba urun sira. Ou ba passira coramilca, ba passira sira be bupati, sira ma tem que bahalo ida ne. Los duni, boa ser meu outro ita sempre li usena ba. Na sabá o sinto ba unha aine todo sela. A nessa los carau be a incadig, né? História não sei o que, e o livro, para que ele tenha um nome, tenha um nome. Ele faz escola. Ele faz escola também. É. Ambis quanto é que é o nome? Coitado, se eu não vou ter a ver. Ele tem a durante... Ele não vai ter a história, ele tem a família. Xanana tentou apagar a história. Mas depois quando fala de 80 e tal por cima, fala de... Ele já tem a nova história, não é a rufania dele. Eu não tenho pena para contar, ninguém pode negar isso. Ainda dia disse ao Rogério, gostando ou não gostando, o homem teve um botão de botão. É, é realmente. Presidential elections will be held 6 months after the election for the Constituent Assembly. The Assembly will decide on whether the country will adopt a presidential or semi-presidential system. Viva!
Saber o que se passa, portanto, neste mundo real, objetivo. Como é que as coisas andam, os fenômenos sociais, fenômenos da natureza, tudo. Eu quero ver, não tenho estudo. Eu, como sempre disse, nunca passei pelos bancos da universidade. Mas eu não sei porquê, quer dizer que tenho este hábito. Quero conhecer um bocadito mais o nosso povo, a sua maneira de ser, o seu caráter, etc. O seu pensamento, o seu desejo, a sua esperança, a sua dor, a sua tristeza. Quero compreender isso tudo. Viver e mover-se, eu digo aquilo. Viva Fratelin! Viva Povo Mabere! Viva camarada presidente Lu-OLO! E todos os nossos limandos ali da TAN, camarada Siroto, obrigado. Camarada secretário-geral, Maria Alcatiri, senhor Xanana Guzmão, nebe, ame, respeita, boa até o Deves. Hanessa, então, é dirigente máximo, nebe, força, nem ran. Sira husi kala sernia ran sernia isin sernia ruin ya fohleten hamutu ko combatentes barak falintil ninian hamutu ko mo sitnia mawalin sira itnia kamarad sirne be mati ya bilalaran hamutu ko serseluk nebe itlah tene tuir tede sernia rate oras ne dadau it hamutu ko ne par hori onra nafatin sira at bele lao hofretlin nafatin at bele temenara nafatin de it hamutu ko hofretlin it at laba oi tamane duni ami husu ba camarada Sira, ita rola minuto e dá halu silêncio. Obrigado, muito boa tarde. Sempre não acreditaram nesta força, na força do povo. Sempre disseram que isto é sonhar. Quem defender a independência para Timor-Leste é a mesma coisa que estar a sonhar de dia. Então estive a dizer exatamente isso. Quer dizer que, afinal de contas, durante os 24 anos de luta, o povo realmente sonhou pela independência e conseguiu transformar este sonho numa realidade. É um dia muito especial para o povo, porque é nesse mesmo dia que o povo, portanto, vai determinar o futuro do seu país. You first, ladies first. And happy. It is the beginning of a new life. Amina
em inglês, até agora, até mal no dia 7 de maio, não é? É sério que a tua vida. I would like to ask you an advice. Can we stop this? Send these people all home? We can't send them home. The voting day for all the Timorese is today, and it's closing today until further notice. If you have a concern, you have to take it up with the commissioners. Then they decide whether they want to close, to suspend the elections. Okay. It is the duty of the official. He's saying he's got a concern. People have been standing here waiting to vote since midnight yesterday. Then they are still on the lines and the process is slow. Now he wants the IEC to suspend elections and come up with a new date. Right? Okay. You, leader of party, you have to speak to your people. To be patient, and that is your role. I have been a leader since 74. I was the first one to proclaim the independence in this team. These people, they are Timorese. It's the first time that they are involved in elections. You cannot expect them to be perfectionists. They are learning. This is their learning process. The Timorese should understand that. It's not easy. Excuse me. I would accept. The Timorese is going to land, it is correct. But you are a teacher. You come in here to teach us. So you have the right to teach us correctly. You don't have to sacrifice the students. The way to freedom is not an easy road. We all from there. We need to go forward. We need to get these people voting by the end of today. Following is the provisional seat allocation for the national representatives in the Constituent Assembly. Partido Demócrata Cristão PDC, 2 seats. Partido Socialista de Timor PST, 1 seat. Associação Social Demócrata Timorense ASDT, 6 seats. Frente Revolucionária do Timor Leste Independente Fretilin, 43 seats. Breton has won a clear majority of seats, however, not the 85% landslide that expected. They do not hold enough seats in the Assembly to pass the Constitution without the votes of other parties. Soon after the results are announced, Francisco Javier forms a loose alliance with Fretland, bringing with him the 6 seats he won in the election. Quer dizer, nós, desta vez, né, na passagem da SDT para a Fretilin, a comemoração da passagem da SDT para a Fretilin foi feita, portanto, no dia 11 deste mês. Nós convidamos, a Fretilin convidou o Xavier do Amaral, como dirigentes de outros partidos políticos, para estarem presentes. Portanto, isto é, sim, é o primeiro passo, né, o primeiro passo de reconciliação entre todos os timorenses, não só com o Xavier, mas também com todos os outros partidos, com a liderança de outros partidos políticos. É o que nós queremos fazer. Itamar Nacional Independência, retam paz, retam liberdade e rumo ao multipartidarismo, rumo à democracia. E dali datam,
Fred Lim ha tudo tanto ali, para o povo, para o mundo tomar. Que Fred Lim é sim democracia. E ralo ele está um dia. Amo o loro senti, a nessa Moris e na fali. Tamassá loro ainda nem marca a posição na bem Fred Lim, Moris e a Rai Timor loro sai. A SDT, a nessa partida, ira, ni haré, ni ancata, ni ela não ia força para outro lado, política Rai Timor baúen. Tamo ora, e a loro ne vale, e a tempo ne va, partido bara com o Moçoana. E dira que buca ne dala mesa, que ne duni, a SDT, a noica tem que loca dala ainda deit, para partido rototo, mela mutu, buca dala ainda deit, dala independência, dala no currasse carinian. The first meeting of the Constituent Assembly is an historic day for East Timor. After the presidential elections, the United Nations will officially hand over power to the Assembly, completing the transition to full independence. Eu fico muito grato, mas não sou eu é que fiz tudo, foi o povo é que fez. Simplesmente representei e continuo a representar aquilo que o povo deseja, o povo quer. Portanto, eu sou, por natureza, fui educado politicamente assim, eu próprio auto-eduquei-me assim, com a minha própria luta, com o meu próprio sacrifício, com a minha dor, com a minha tristeza, auto-eduquei-me a servir este povo, simplesmente. Kill it, yeah, all I kill it.